Oi, gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, meu nome é Bruna, moro na roça com a minha família, com meu marido e com os meus dois menininhos, o Francisco e o João, o Chico, meu filhinho de 6 aninhos, e o João, meu bebezinho. E aqui no nosso canal mostro um pouquinho da minha rotina comum de uma mãe, de uma dona de casa, cuidando da sua casa, da sua família, uma vida real, sem muita paranoia, é uma vida real mesmo. Eu espero que gostem, não esqueçam de joinha, se inscreve se ainda não for inscrito, compartilha para mais gente chegar até aqui. Muito, muito obrigada pela companhia de vocês e vamos pro vídeo. Hoje é um vídeo muito especial, tô acabando de chegar da cidade, já é 1:30 da tarde por aqui, tô chegando da cidade agora. A gente foi no correio porque chegou um recebido da Cristiane e o Ricardo. Eu quero agradecer a vocês já do fundo do meu coração. A gente vai abrir junto com vocês. Olha o João chorando. A gente vai abrir junto com vocês esse presente. E assim, eu já sou grata sem saber o que é. Muito, muito, muito obrigada mesmo do fundo do meu coração pelo carinho, pelo tempo gasto indo ao correio, pensando na gente. É isso. Sou muito grata, de verdade, do fundo do meu coração, por esse carinho. Então, é isso. Eu fui, busquei no correio, dei uma passadinha no mercado. Comprei só algumas coisinhas mesmo. E é isso. O pessoal vai pra cidade, a gente passa no mercado, que é assim que é. E é isso. Espero que gostem do vídeo, que eu tô ansiosa. Vamos lá. Aqui. Ai, meu Deus, que emoção. Nossa Senhora, muito obrigada de todo o meu coração. Aí tá aqui, aí a gente, né, passou lá no mercado. Aí eu trouxe uma goiabadinha cascão, um temperinho de carne. A gente usa muito pouco. Eu gosto do sazão de feijão, eu acho uma delícia. E o sazão de carne a gente usa, assim, muito pouquinho. Só pra dar um gostinho, isso que dura, que dura. Mas a gente usa, assim. E aí, vocês já viram isso? Esse rapidez de chocolate? Nunca tinha visto. Imagina isso aqui com uma bananinha. Doce de leite. A gente comprou pra experimentar. Nunca experimentei. E um comum. Que, dessa marca aqui. Que é mais barata do que essa rapidez. Essa eu nunca tinha visto. Mas ela tava bem mais barata do que o rapidez. Aí eu comprei. Não, nunca provei. Já dá pra ver que é diferente. Assim, um pouco mais durinho. Não sei se na frigideira vai ser a mesma coisa, né? Mas foi isso. E aí... Vamos abrir? Ai, meu Deus. Vamos abrir. Ô, Cristiane, nossa senhora. Ai, eu amo ganhar presente. Mas acho que eu preciso de uma faquinha. Eu acho tão lindo esse carinho. Muito obrigada, nossa senhora. Eu vou agradecer milhares de vezes. Que eu realmente fico muito emocionada. Você ter... perdido seu tempo indo lá no correio, pegado, pensado, né, na gente. Nossa. Muito obrigada mesmo. Foi. Vocês viram minha toalha de mesa? Eu tô amando ela. Sendo a melhor coisa pra mim. Deus, eu acho que é um artesanato. Eu amo saco de juta. É juta isso? De cartinha. Lindo. Ateliê Arte Cobre. Será que é seu? Será que é seu, Cristiane? Vou ler sua cartinha. Ai, que lindo. Será que eu posso ler? Vem cá, filhinho. Olá, Bruna. Espero que você e sua família estejam bem. Meu nome é Ricardo. Acho que é Catar... Acho que estava o nome dele. Não entendi. É seu sobrenome, Ricardo. Desculpa. Mas eu acho que tá aqui, não tá? Catalano. Ricardo Catalano. E junto com minha esposa Cristiane, gostamos muito dos seus vídeos no YouTube, pois temos o sonho de morar na roça para ter mais qualidade de vida. Compartilhamos... do mesmo desejo e já adquirimos um sítio próximo a Botelhos, Minas Gerais. O que esse desejo vai se realizar, Olga?
Oh, Ricardo, você escutou o Chico falando? Ele falou que um dia o seu desejo vai se realizar. E vai mesmo, porque Deus realiza sonhos, né, filhinho? Atualmente moramos, embora ainda não tenhamos uma casa na propriedade. Então eles têm o um terreno, né? É isso mesmo, Deus vai realizar o sonho de vocês. Atualmente moramos em Campinas. Além de identificação com o gosto de morar na roça, temos outras coisas em comum. Minha esposa é analista de sistemas de informação, igual o meu marido, né? Mas o coração bateu mais forte pela medicina veterinária. Olha, e ela é veterinária. Olha, ela tem a formação do meu marido e hoje ela é médica veterinária como eu. E hoje ela atua na clínica de pequenos animais. Já eu sou biólogo e eu sou bióloga também, Ricardo. Eu sou bióloga e veterinária e professor e atuei na área acadêmica da saúde por muitos anos. Nossa, a gente tem muito em comum. Mas após a pandemia, eu parei de atuar na área acadêmica e hoje me dedico a desenvolver produtos para o bem-estar. Ainda não temos filhos, mas é nosso desejo também aumentar a família, se Deus permitir. Amém. Vendo a maneira como você e sua família se adaptam à vida no campo, tem nos inspirado ainda mais sua coragem em trocar a vida na cidade grande pela tranquilidade e simplicidade da roça. É admirável e serve de inspiração para muitas pessoas. Nossa Senhora, obrigada. Sentimos o amor que vocês têm pelos filhos e pela vida rural, suas dicas práticas, suas receitas simples da roça, o cotidiano no sítio e a forma como enfrentam os desafios com tanta leveza e humor têm sido encorajadores para nós. Gostaríamos de enviar-lhe um presente especial como forma de agradecimento por todo o conteúdo inspirador que você compartilha. Junto com essa carta, você encontrará uma vela aromática artesanal. Nossa vela faz parte de uma linha que eu e minha esposa estamos desenvolvendo, né? Que lindo, com muito carinho, inspirados na natureza e na simplicidade da vida no campo. Esperamos que a vela proporcione momentos ainda mais aconchegantes em seu lar. Vai, Obrigada, Ricardo. Obrigada, Cris. Eu estou muito emocionada porque pensar que os nossos vídeos, assim, a nossa rotina, que é tão simples, assim, que para mim eu não vejo nada de extraordinário. Na verdade, é muito ordinário, né? É muito comum. Pensar que a gente serve de inspiração para vocês, nossa, olha que pessoas especiais que vocês são, olha a carta que vocês me mandaram. Olha, eu tô tão emocionada. Eu não sei nem o que falar. Agradeço novamente pelo seu tempo e por todo o conteúdo que você compartilha. Continuaremos acompanhando e apoiando o seu trabalho. Atenciosamente, Ricardo e Cristiane. Nossa Senhora. Aqui, olha a observação, Chico, é pra você. Achei uma graça o Chico ficar na dúvida de segunda-feira. E mais fofo ainda ele ter ficado feliz com a minha resposta. Beijos, Cris. O Chico ama ler as respostas de vocês. A dúvida de segunda-feira, né, filho? Por que que segunda-feira é segunda se ele começa no primeiro dia? Olha, gente, vamos abrir a velinha, filho? Vamos Eles que abrir, eu nem fizeram, sei amor. o que é isso. Deve ser uma vela muito grande, porque, ó. Enorme, amor. Enorme. Cheiro é assim, uma coisa de louco. E tudo que compartilha, assim, Vem. com essa ideia de ir na natureza, de uma vida comum que traga aconchego, eu tô muito. Claro, eu amanhã amo essa sacolinha de juta. Isso é juta? Eu tô na dúvida se eu tô falando certo. Eu tô na dúvida. Vou abrir, mas aqui eu tô tomando cuidado, moça. Quer vidro? Eu acho que não sei se é vidro, eu acho que é lata. Coisa do meu. Ai, que lindo. Olha, de lavanda. A gente ama lavanda. Que coisa mais linda. Gente, que coisa mais linda. Eu não tenho até nem vestimenta para colocar isso aqui em algum lugar. Olha que lindo. 100% cobre. Gente, o cheiro que tá. E olha que carinho. Olha que carinho. Acho que todo mundo que adquirir essa vela vai receber de repente uma mensagem assim. Fico extremamente feliz por ter escolhido o nosso produto e por nos conceder a oportunidade de fazer parte dos seus momentos especiais. Todo mundo pede grilo. Todo mundo pede bem, Chico. E assim, a gratidão que vocês têm com o produto de vocês chegar na mão de outra pessoa é tão lindo e é tão. Olha, estou muito emocionada, de verdade.
Eu só queria agradecer do fundo do meu coração esse carinho com a minha família, com a minha vida que é tão comum, assim como a de vocês. E olha, eu queria dizer que Deus realiza sonhos. Esse era um desejo do nosso coração e a gente foi trabalhando, colocando eles em prática. E é isso. Acreditar que Deus realiza tudo o que vocês desejarem. E eu queria colocar minha velhinha num lugar bem especial. A minha cozinha é o lugar que eu mais tenho amor, mas eu não sei se ela ficaria bem aqui. Talvez sim, será? Me dá uma ideia, Cris, de onde eu posso botar. Eu vou. Acho que eu vou ligar hoje na sala. Olha, vem ver, Cris. Caraca! Nossa! Olha que coisa mais linda! Que bonito! Olha. É uma vela de lá. Olha o cheiro que tá. Olha o cheiro disso. Que olha essa carta. Olha isso, maminha. Olha essa carta. Nossa. Muito bonito. Capricho, hein? Capricho, fiquei muito emocionada. Eles são na lista de sistema igual o Fulvio, é, e aí ela mudou, transição de carreira foi ser veterinária, e ele é biólogo. Uhum. E eles têm o sonho de. Largaram, tem o sonho de morar no sítio. Depois da pandemia também. E tem o sonho de ter filhos e tudo. Nossa, e falam que a nossa rotina inspira eles. Ó, oh, que parece, tá? Cadê a olha isso, cheira, que lindo. Cheira. Bom, hein? Bom, bom, né? Top. Onde será que eu coloco, Pedro? Aqui na cozinha, lá na sala. Tão bonita, hein? Olha que latinha. Então, eu não tenho roupa pra usar a lata. Olha que lata! Roupa pra usar lata? Olha! Olha que lata rosa, é de cobre, filho. É uma lata nobre. Cobre, 100% cobre. Aqui na cozinha é a sua marca, né? Mas combina com a nossa sala, né? Que é mais rústica, os móveis lá, né? É, eu acho que vai ficar uma delícia. E que fica perto das imagens que a gente gosta, né? Nossa, gente, muito obrigada. Muito obrigada. Olha aí. Ai, esse é o suporte. Olha que legal. Muito bonito. Muito obrigada de obrigado. Todo o meu coração. Obrigado, gente. Muito obrigado pelo carinho. Mãe, a gente demonstra o nosso dia a dia aqui. Simples igual a gente é mesmo. Não tem nada demais. Muito obrigado. Mãe, eu tô a gente fica até surpreso pelo tratamento que a gente acaba recebendo de vocês. Que a gente é tão pequeno perto dessa imensidão que a internet traz, chega até a gente. É isso. A gente fica muito feliz. Bruna. É o mínimo que a gente tem demonstrado da nossa vida, da nossa criação com os meninos, sem muito luxo. Graças a Deus a gente tem uma certa condição até. Tem gente que não tem o mínimo que a gente tem, né? Mas a gente leva a nossa vida o mais simples que a gente pode para que esses meninos cresçam dando valor nas coisas, né? Muito obrigado pelo carinho de todos. Muito obrigada mesmo. Cristiane, Ricardo, eu vou deixar aqui para todo mundo que quiser também conhecer vocês. Eu vou deixar e na verdade é o arroba de vocês, né, no Instagram. Então eu vou deixar aqui o link direto do Instagram de vocês. Muito, muito, muito obrigada mesmo. É um produto de muita qualidade mesmo. 100% cobre. Olha o tamanho dessa vela. Olha que coisa mais maravilhosa. Isso aqui é uma decoração. Ela é muito maravilhosa. E ela tem esse suportinho de madeira, né? Que é a tampinha dela. Então, eu vou deixar aqui. E eu tô, assim, numa felicidade enorme de ter recebido esse presente com tanto carinho de vocês. E agora eu vou acender minha velhinha e passar um cafezinho em homenagem a vocês. Olha, que satisfação que eu tô.
Gente, olha que delícia, tô aqui passando meu cafezinho com a minha velhinha ali atrás, vocês não tem noção do cheiro que fica que ficou essa cozinha, que delícia, e o aconchego que traz a sensação assim de uma velhinha acesa. Eu achei ela a coisa mais linda, a fumacinha do cafezinho, com meu coadorzinho de pano, né, meu filtrinho de pano também, um produto artesanal também, eu dou muito valor para esses produtos artesanais, olha que lindo. E claro que eu aproveitei também até a embalagem do meu produto, que eu acho a coisa mais linda, e virou o meu porta, cebola e alho. Eu achei que vai ficar muito lindo aqui também, fazendo parte da nossa cozinha. E eu tô de verdade muito, muito feliz, muito, muito grata mesmo. Muito obrigada, Cris, muito obrigada, Ricardo, muito obrigada a todos vocês que estão fazendo o sonho desse canal acontecer. Muito, muito obrigada mesmo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.